This is SM Airset. Uncompromisingly sustainable. A true breakthrough in braking technology, using pure air for greener operations. Clean, future-ready design. Built with no alternative gases and no extra recycling processes or costs. Undeniably efficient. With its footprint and connection positions identical to SM6 and adoption of the familiar three-position switch, it couldn't be easier to transition to SF6 free. High-performance operation. Delivering a full range of function to fit your needs while better protecting your network. Even the first SF6 free switch fuse. Powerfully digital. IoT connected for health monitoring and ready for condition-based and predictive maintenance. Enhanced safety. With nearby control capabilities and built-in arc flash detection. Innovation, powered by pure air and digital. Boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos ao canal do YouTube da revista O Setor Elétrico. Essa noite, 7 de julho de 2021, trazemos um webinar especial. Esse projeto faz parte da Webinar Technicals O Setor Elétrico, em parceria com grandes empresas do nosso setor. E nessa noite, trazemos a Schneider Electric, que é responsável por todo o conteúdo do webinar desta noite. Alguns recados antes de darmos início ao webinar propriamente disso. A nossa live, ela tem tempo previsto de mais ou menos 1h30, 1h40, tá? Esse tema que vamos tratar hoje, ele é tratado pela revista O Setor Elétrico já há algum tempo e pelo nosso evento Circuito Nacional do Setor Elétrico também. Esse ano estamos fazendo, completamos no início do ano 15 anos da revista Setor Elétrico e como presente estamos entregando agora em julho um novo portal do setor elétrico com um tema totalmente reformulado, onde vamos trabalhar e falar muito sobre transição energética, sobre os 3Ds do setor elétrico. Nós traremos tudo isso nesse novo portal, num novo formato que a gente está trazendo para todos vocês. Em breve a gente vai começar a divulgação. Muito bem. Eu peço para que quem ainda não é inscrito no canal do YouTube da Setor Elétrico, que se inscreva. Nós estamos com o projeto dos webinars desde abril de 2020, já realizamos mais de 40 e temos ainda muitos até o final do ano. Então, se inscrevam. Quem gostar dessa live, por gentileza, coloque, dê o seu joinha, tá? Para nós é importante, para o nosso canal do YouTube. E acho que de informações é isso. Vamos então ao início desse webinar. Hoje nós vamos falar sobre um tema extremamente atual. E óbvio, isso não poderia deixar de ter a contribuição da empresa Schneider Electric, tá? O tema é distribuição elétrica do futuro, descarbonização e digitalização. Nós estamos recebendo, neste webinar, nesta noite, Pedro Cortonese, que é gerente de marketing América do Sul, da Schneider Electric. Nos conhecemos há bastante tempo. Pedro, obrigado pela confiança e por estar aqui conosco. Estamos recebendo também Robert Paulo Heller, que é gerente de facilities do Grupo Orion. Robert Paulo, muito obrigado por sua presença. Estamos recebendo o Luiz Felipe Costa,
que teve um probleminha aqui com a internet, mas ele já está chegando aqui conosco. Ele é da consultoria técnica da Schneider Electric, para nos ajudar na condução deste webinar. Nós temos dois grandes parceiros, tanto da revista O Setor Elétrico, quanto do evento Sinase, Circuito Nacional do Setor Elétrico, Cláudio Mardegan, conhecido de todos, que é CEO da Engie Power, especialista em manutenção, proteção e seletividade, com um livro lançado em parceria com a Schneider Electric, que é sucesso e foi impresso por nós. E Daniel Bento, também parceiro da Setor Elétrico, que é um especialista na área de distribuição de energia, conhecedor do tema de redes subterrâneas e principalmente transição energética, dos 3Ds do setor elétrico. Hoje nós vamos tratar dos 2Ds aqui. Daniel Bento é parceiro da Setor, como eu falei, colunista da revista e diretor da Baur do Brasil, que é uma joint venture da RDS com a Baur austríaca. Bom, gente, eu fico por aqui, peço para que vocês deixem suas perguntas no chat. Na medida do possível, nós estaremos respondendo a todas, tá, que estivermos recebendo. Vamos passar aqui para os interlocutores aqui. Eu vou ficando por aqui. Nesse momento, eu deixo o Daniel Bento, que vai moderar essa live, para tocar com vocês. Muito obrigado por enquanto. Legal, Adolfo. Legal, senhoras e senhores, muito obrigado. Meus colegas painelistas, sejam muito bem-vindos. Você que está prestigiando a gente, seja muito bem-vindo. Nós estamos numa fase muito diferente, nós estamos passando por uma transição energética. O que quer dizer realmente isso, né? Que tudo está mudando e mudando muito rápido. A GTD, a geração, transmissão e distribuição, como nós conhecíamos, ela já não existe mais. Não vou dizer que ela não existe mais, muito forçado. Ela está em xeque. Porque hoje você tem geração distribuída, você tem o consumidor empoderado, você tem um monte de outras variáveis que está impactando diretamente nisso. Isso é muito legal, isso é muito bacana. A descarbonização, na minha opinião, é o D mais forte. Ah, antes disso, né? O que é a transição energética? Ela está sustentada por três pilares: a descarbonização, a digitalização e a descentralização. A gente vai falar bastante hoje aqui, nobres colegas, sobre principalmente digitalização e descarbonização. A descarbonização, ela dá uma puxada muito forte nisso. E aí, a gente pode pensar, bem, é o Brasil que está acontecendo isso aqui é um modismo. Não, senhoras e senhores, isso não é muito modismo, não. Isso está acontecendo no mundo. Para vocês terem uma ideia, a Holanda, ela, 2025, não vai mais comprar nem vender carro a combustão, só carro elétrico. Então, olha a quebra de paradigma que nós temos. Então, isso está mudando a maneira como nós vamos comercializar, consumir energia. Existem vários players no mundo olhando isso e tem que olhar. Porque essa onda, eu entendo isso como uma onda, a gente pode surfar ela muito bem, ou ela vai vir passar por cima da gente. Tudo anda mudando muito rápido, né? A telecomunicação mudou mais rápido ainda, mas a maneira que a gente vai interagir, então, estamos interagindo, melhor dizendo, né? Estamos interagindo com a eletricidade hoje, mudou bastante. E a gente pode aproveitar muito essa oportunidade. Então, debates que nem esse, eles não são definitivos, eles fazem ajuda você, eu, a gerar massa crítica, para a gente poder entender melhor aonde a gente está e como a gente pode se posicionar nisso de uma forma mais, até mais elegante. Como eu falei, grandes players no mundo estão indo atrás disso. E um grande player, Schneider, que
ela vem, já tem essa pegada, essa meta, né? Não vou dizer que é uma meta, né? Eu conduzi aí, ó, um tempo atrás, uma live, e tinha até... Tinha o presidente da Schneider, o Marcos Matias, ele veio aqui, ele deu uma visão geral aqui para nós de como a Schneider se posicionava. E agora eu quero aproveitar, falar com o Pedro. Pedro, o nosso assunto aqui é muito é distribuição, como a gente vê a distribuição. E aí eu queria perguntar para você isso, como que a Schneider, um grande player, um grande formador de tendência no nosso meio, ela enxerga isso na distribuição. Pedro, seja muito bem-vindo, muito obrigado. Legal, obrigado, Daniel, obrigado pela pergunta. Antes até de responder, eu queria agradecer o Adolfo, né, e o setor elétrico pela oportunidade da gente estar aqui debatendo isso aí. O setor elétrico é parceiro da Schneider já há muito tempo, que nem o Adolfo falou, a gente já também se conhece há muito tempo, então é um prazer estar aqui e estar discutindo esse tema, que nem o Daniel colocou, que é um tema super atual. Os 3Ds, né, do setor elétrico, essa descarbonização, digitalização, descentralização, e focando aí um pouquinho nessa parte de, primeiro, da descarbonização, né, eu queria comentar e dividir aqui com vocês, primeiro, que a Schneider tem muito orgulho de ter sido reconhecida aí pela Corporate Knights como a empresa mais sustentável do mundo, né, então é um prêmio que a gente recebeu no início desse ano, então é um reconhecimento de tudo que a gente vem fazendo. Foi também reconhecida como uma empresa que está fazendo ou que está exercendo a liderança nessa mega tendência de descarbonização, né? Então, é importante que hoje a gente fala muito disso, mas isso é uma jornada. Toda essa parte de sustentabilidade, ela é uma jornada, né? E começou, a Schneider começou a se engajar nisso em 2003, quando ela aderiu ao Pacto Global. E, só para vocês terem uma ideia, né, em 2005 foi o primeiro ano em que a Schneider começou a divulgar os seus indicadores de sustentabilidade. Né? 2005, nós estamos em 2021. Né? Então, nesses últimos 15, 16 anos, que aconteceu? Né? A Schneider triplicou a receita dela, triplicou o faturamento dela, e o mais bacana disso é que 72% hoje dessa receita da Schneider vende produtos, soluções e serviços que ajudam também os nossos clientes nessa coisa da sustentabilidade, nessa pegada de descarbonização. Né? Então, para nós, da Schneider, isso ela faz parte do nosso propósito. Está, né, muito engajado nessa coisa de preservar o meio ambiente, sustentabilidade. A gente é talvez a primeira geração que, ao tomar ciência do que estava acontecendo, pode efetivamente interferir para preservar os recursos para as próximas gerações. Né? Então, isso é também de muita responsabilidade. E aí, trazendo um pouquinho para o escopo aqui dessa nossa discussão, né? Vocês viram quem está aqui desde bem do comecinho desse workshop, viram um vídeo já desse novo painel que a gente está lançando esse ano. E é um painel que traz essa proposta já de descarbonização. Então, é um painel para distribuição elétrica, né? Para distribuição elétrica em média tensão. E é um painel que está 100% alinhado com esse D de descarbonização. Tá? E o principal motivo pelo qual ele tem esse alinhamento é porque é um painel que a gente traz sem a utilização, né, do gás, o gás SF6, que é um gás que tem todas as suas propriedades elétricas e dielétricas bastante relevantes, né? A gente usa o gás SF6 há muitos anos, tem aí propriedades muito interessantes tanto para média quanto para alta tensão, principalmente na compactação de equipamentos elétricos, mas ao mesmo tempo ele é um gás de efeito estufa, né? De escopo 1, então a gente tem uma preocupação a partir desse processo todo, né? Principalmente como é que esse gás vai ser reciclado ao final do ciclo de vida do produto. Né? A gente, claro, quando a gente tem um produto, quando a gente tem um painel de média tensão, ele foi projetado, ele foi desenhado, ele foi desenvolvido para que ele tenha vazamento zero, mas quando chega no final do ciclo de vida dele, que ele tem que ser descartado, ou ele tem que ser reciclado, se esse gás efetivamente não for adequadamente reciclado, aí sim ele pode escapar para a atmosfera e causar o dano que a gente está tentando evitar. Né?
E aí também, aproveitando esse gancho, né, da reciclagem, que é uma preocupação lá no final, não é só com gás. Esse painel que a gente está trazendo hoje, que a gente vai debater mais aqui, que a gente chama de AirSet, né, ele usa só ar, ele não usa mais o gás, que nem eu falei, e o ar, né, não tem nenhuma preocupação no futuro em ser reciclado, diferentemente de até algumas outras tecnologias que existem, que utilizam outros tipos de gás, né, o ar é ar, né? Então a gente está passando para os nossos clientes essa despreocupação com o gás. No entanto, existe todo o resto do painel, do equipamento, né, que também tem que ser reciclado no final do ciclo de vida dele, que também é uma preocupação, né, quando a gente entende toda essa preocupação da descarbonização, já no escopo 3, que é a reciclagem dos equipamentos e o descarte dele. Esse novo painel que a gente está trazendo, ele traz, desde o início, né, uma preocupação muito grande dos nossos engenheiros, alinhado com essa missão ou esse propósito da Schneider, né, de sustentabilidade, de trabalhar junto com os nossos fornecedores para que 90% desse painel, ao chegar no ciclo de vida dele, ele possa ser reciclado. Então, um painel que o cliente que comprar hoje, daqui a 15, 20 anos, ao descartar, ou, na verdade, ter que repor esse painel, 90% dele vai poder ser reciclado. Tudo isso não é de graça, né? A gente sabe que os grandes desafios, né, que a humanidade enfrenta são também motores de inovação, né? São propulsores aí para desenvolvimento de tecnologia, desenvolvimento de novos materiais, de inovação de uma maneira geral. Então, só para vocês terem uma ideia, esse painel que a gente vai estar falando mais em detalhes aí ao longo desse workshop, ele é um painel que gerou, né, como resultado para a Schneider, o registro de novas 70 patentes. Então, só para vocês terem uma ideia da quantidade de P&D que foi gasta em cima desse produto, né? E ele é o grande, vamos dizer assim, o grande primeiro lançamento, né, que a gente faz com essa proposta de descarbonização, de ter painéis mais green, né, como se diz hoje em dia. Isso é uma jornada, não dá para a gente ver a foto, a gente tem sempre que ver o filme. Então, como eu disse, é um filme que começou lá atrás, dentro da Schneider, né, como um propósito, e com certeza haverão outros lançamentos, né, ao longo do tempo, trazendo sempre essa preocupação com a descarbonização. Foi um pouquinho longo, Daniel, de repente, na minha resposta, mas é para contextualizar um pouquinho o que a gente vai estar falando aqui hoje, né? E por que esse lançamento para a gente é tão importante, porque ele traz um marco para a Schneider nesse processo, principalmente na média tensão, tá? É isso. Pedro, sensacional. Então, é uma queda de paradigma que a gente está vivendo aqui, que a Schneider está apresentando. Você estava falando, Pedro, eu estava lembrando... 2002, se eu não me engano, 2001, eu tive na fábrica da Schneider, lá em Grenoble. E eu lembro, eu trabalhava na Eletropalma, né? A gente foi muito olhar subestações, né? Então, a Schneider já é, sempre foi aí, uma referência em SF6 para a gente compactar as subestações aqui em São Paulo. E aí você está apresentando um produto que, pelo que eu entendi, ele tem aí uma condição muito parecida com um outro painel, que era a SF6, porém, utilizando o ar. E, para isso, teve aí 70 patentes. É sensacional isso aí, hein? É isso. Só para complementar o que você está falando, Daniel, é exatamente isso, né? A gente está falando de um painel que a gente chama de secundário, né? Uma distribuição secundária de média tensão. Então, são painéis até 24 kV e, assim, uma das grandes... A Schneider também foi precursora aí da introdução de painéis compactos de média tensão até 24 kV, né? E
acho que tem gente aqui que conhece mais tecnicamente do que eu, que pode até explorar mais isso, mas a utilização do gás SF6 permitia, pelas características dielétricas do gás, você fazer essa compactação. Né? E o que a gente está trazendo hoje é um painel compacto, com as mesmas dimensões do painel que a gente ainda tem, em SF6, que tem as mesmas dimensões, as mesmas conexões de barramento, a mesma profundidade, largura, altura, ou seja, o mesmo volume, o mesmo footprint, que a gente tem no painel compacto. Então, por isso que ele é realmente uma, eu diria que uma revolução, talvez, que já ganhou prêmios, inclusive, não só aqui no, fora, na Europa, com certeza que o lançamento aconteceu um pouco antes, mas mesmo aqui no Brasil, a própria Enel, você falou que você trabalhou na Eletropaulo, agora a Enel, A própria Enel já premiou esse produto aqui no Brasil, e como na categoria de inovação. Então, isso aconteceu já esse ano, A Enel se deu conta do que é esse produto. Mas é exatamente isso que você falou. Ele é um painel que segue as mesmas características dimensionais do painel que a gente tem hoje, usando o SF6, mas usando ar e vácuo, o vácuo para interrupção e o ar para fazer a parte de isolamento. E você falou uma coisa importante também, você fez um paralelo quando você começou a trazer o contexto da indústria automobilística, E é o paralelo que eu estou fazendo aqui também, que eu sempre faço aqui dentro, com a minha equipe, com quando a gente debate isso internamente. O que está acontecendo agora com esse produto é um pouco o que está acontecendo com o setor automobilístico, Nós estamos vivendo uma transição entre os carros de motor a combustão para os carros com motor elétrico, Isso vai acontecer ao longo do tempo. Mais uma vez, não é uma foto, não é alguma coisa que a partir de amanhã não existe muita coisa e passa isso a outra, mas é uma tendência, é uma grande tendência aí do nosso setor, a utilização de alguma coisa que seja sustentável, que utilize aí tecnologia ou engenharia, mas de uma forma também sustentável. Muito legal, muito legal. Daria para eu continuar perguntando mais coisas para você, mas tem mais gente para a gente perguntar aqui. Mas eu só queria destacar mais um ponto aí da sua fala que eu achei legal. Eu não lembro o número, eu anotei aqui, mas não anotei qual foi o número. A Schneider, antes dela entrar nessa revolução, ela se tornou muito mais lucrativa. A frase que eu anotei aqui é o seguinte, sustentável e lucrativa. É um exemplo a seguir aí, e aí eu volto àquele ponto de o mundo está mudando, sim. O mundo quer coisa melhor. A gente está olhando para a pegada de carbono hoje, porque isso vai ter impacto lá na frente. Quando eu estava lá em Barueri, no Exército, há 30 anos atrás, ninguém se falava nisso. Talvez um iluminado aí poderia falar alguma coisa. Hoje não. Hoje o meu filho de 10 anos, ele aprende isso. Então, o mundo está mudando e mudando rápido. E quem vai na frente... tem os benefícios. Então, parabéns para a Schneider. Deixa eu já engatar a pergunta para o Robert Paulo sobre a certificação NEED. Eu sei, a gente sabe que você é um especialista na certificação. Para quem está assistindo a gente, explica um pouquinho para nós dessa certificação e como ela impacta aí algumas soluções que nem essa. Obrigado. Seja bem-vindo. Obrigado, Daniel. Boa noite a todos. Obrigado pelo convite. Então, a gente falando um pouquinho sobre LEED. LEED é uma certificação para edificações que o Green Build Council, tanto no Brasil ou fora do Brasil, ele entrega para edificações que são construídas ou manutenidas de forma sustentável. A grosso modo, a gente tem uma linha de base de um prédio que não é certificado e é o prédio comum. A partir daí, você tem diversos critérios de economia de energia, economia de água, de atmosfera, da contaminação da própria obra durante a obra, de tudo que acontece ali no entorno, inclusive, da obra. E aí você consegue essa certificação que tem alguns graus de pontuação. Então, a gente vai de certificado ao LEED Platinum,
e aí você recebe essa certificação. E aí vocês falando aí do tempo, do painel compacto, eu lembro que a primeira certificação que a gente fez de uma edificação, a subestação tinha uma dimensão, projeto aprovado pelo governo, enfim, e depois da obra pronta a gente entrava e falava assim, pô, mas tem tanto espaço aqui, por que que deixaram tanto espaço aqui? Mas a gente tem metro quadrado que a gente quer alugar, podia ter diminuído esse espaço, e muito por conta de usar o painel compacto. Então, assim, a subestação ficou gigantesca, e aí a gente precisou colocar mais um ramal para o data center dessa edificação, colocou mais um trafo, colocou mais um conjunto de painéis, e mesmo assim o ambiente ficou gigantesco. E a gente achou interessante isso, porque a gente pensou num espaço que era o natural, e quando foi para o painel compacto, a gente teve esse ganho. Falando sobre essa questão dos painéis novos e não usando um gás de efeito estufa, eu acho que tem dois pontos interessantes aí. Um ponto que é, durante a obra, você tem um crédito de inovação, que eu acho que esse crédito você consegue, de forma tranquila, e o legal disso é que você pode ganhar um nível maior da certificação, então você passar para um Platinum, por exemplo, que é muito difícil com esse crédito de inovação, é bem interessante. Agora, eu acho que o ganho maior é no LEED EBOM, que seria do prédio existente, operação e manutenção. Porque nessa certificação você precisa controlar esses gases, você precisa determinar planos de descarte desses gases, você precisa controlar se tem vazamento, se não tem. Então, a partir do momento que você tem um painel que não tem mais esse gás, esse gasto de energia violento para você manter essa certificação do EBOM, do LEED, você tem um ganho fantástico. Então, assim, vem com força, e eu acho que o ganho dessa parte do LEED EBOM, ele é significativo, sim, para prédios sustentáveis. Entendi. Então, na certificação LEED, que é uma coisa que tem muita gente atrás, a gente acompanha a certificação LEED já há alguns anos, e ela, e aqui em São Paulo, eu acho que dos últimos 10 anos, me corrija aí se eu estiver errado, 10, 15 anos, que a gente teve bastante esse movimento, com essa solução. E é perfeito, né? Porque você tem um produto, que é o SF6, que eu, como engenheiro eletricista, sempre gostei, tá? Sendo bem honesto para vocês, eu sempre gostei. Porque dava para diminuir os espaços e a gente tocar a vida com uma coisa segura. Obviamente, né, Manderlan? Desde que seja monitorado, desde que, etc. Lá que a gente conhece. Que depois eu vou fazer uma pergunta para você sobre isso. Então, com essa solução, obviamente, você não vai ter esse gás para fazer toda a gestão ambiental, né? Porque o que você está falando aí é a gente fazer toda a gestão ambiental, certo? Isso. Você tem um ganho, e aí porque o LEED, assim, ele está baseado muito no processo. Você tem que registrar muita coisa, você tem que garantir muita coisa. E no EBOM, essa questão dos gases, ela é bem chatinha, assim. Você tem que determinar para onde você está mandando, se você vai descartar, quem está descartando isso para você. Se você tem o gás dentro, você tem que ter um controle em cima disso, que não tem, para garantir que não tenha vazamento. E se tiver vazamento, qual é o processo que você está fazendo para ou estancar aquilo ou descartar de uma forma certa. E a partir do momento que você não tem esse gás, e ainda numa área crítica, que às vezes para entrar lá o cara tem que ter uma NR10, por exemplo, uma coisa simples. Aí um técnico que tem a ver com química tem que ter uma NR10 para entrar ali, aí já cria uma celeuma aí, é igual o eletricista que tem que ter NR35 para trocar uma lâmpada. Então, assim, o seu gasto administrativo dessa coisa toda de treinamento, você está tendo ganho. Aí eu falo que é o sustentável das verdinhas no bolso, né? Não é só o sustentável por uma política, mas assim, está trazendo um resultado final na última linha, realmente. Entendi, sensacional, obrigado. Mas eu queria trazer o Luiz Felipe para essa conversa. Conta para nós, que milagre é esse? Que se, quando você tem um painel ASF6, que você consegue diminuir as dimensões por conta do gás, que tem uma resistividade
elétrica melhor, como é que a gente consegue fazer isso com ar? Me conta um pouco dessas 70 patentes aí que gerou isso daí. Seja bem-vindo, obrigado. Obrigado, espero que estejam me ouvindo bem. Boa noite a todos, obrigado pela oportunidade. Vamos falar um pouquinho sobre essa família AirSat, especificamente falamos um pouco do SM AirSat, que é esse painel que nós estamos batendo papo hoje. Não há milagre, a tecnologia, a pesquisa, como o Pedro Cotonese falou, o desenvolvimento tecnológico foi tão grande que permitiu esse, na verdade, mais de 70 permissões de uso de novas tecnologias, né? Calgado em muita pesquisa. Primeira coisa, o SF6, né, como todos já sabemos, é um gás que dentro do protocolo de Kyoto tem um Global Warming Potential, né, um GWP, de 3.500 vezes maior do que seria o equivalente no carbono, né, o CO2, na verdade, né, o gás carbônico. Como retirar esse gás do painel e continuar garantindo a segurança, a compaticidade, rigidez elétrica, eficiência técnica desse equipamento? No caso do SM6, que é o anterior, painel anterior a essa família do SM-AirSat, esse painel secundário utilizava uma cuba selada, o SF6, para efetuar tanto manobra, ou seja, uma chave interruptora, como garantir distâncias elétricas nesse ponto. A ideia era como nós vamos fazer isso, garantindo o mesmo tamanho, intercambiabilidade com painéis existentes, possibilidade de expansão, como fazer isso? Bem, nós temos que obter um novo meio elétrico. A opção de partir para um novo gás, um gás artificial, totalmente inviável. Por que inviável? Porque estaríamos novamente correndo o risco de cairmos na mesma questão do SF6. O risco de ser um gás futuramente descoberto com impactos agressivos para o meio ambiente ou para a vida humana. Bem, se a gente parar para pensar em termos de gases, porra, o único gás que não faz mal ao ser humano é o ar, o ar. Nós respiramos o ar, a natureza vive imersa no ar, só temos que tomar algum cuidado. O ar não pode ser simplesmente o ar que nós temos aqui em volta de nós. Temos que pensar no ar puro. O que é esse ar puro? É um ar que é filtrado, retirado toda a umidade, todas as impurezas desse ar, e trabalhar com ele sob pressão, quer dizer, trabalhar numa pressão superior que se encontraria dentro do nosso meio ambiente normal. O pessoal, por exemplo, consegue garantir para um equipamento de 12 kV ou 24 kV, que é a máxima tensão do SM-AirSat, um NBI, por exemplo, de 125 kV. Se eu pegar esse ar puro, sem umidade, sem impurezas, e colocá-lo com uma sobrepressão da ordem de 1,5 de pressão relativa, sobrepressão em relação ao meio ambiente, eu consigo garantir uma rigidez elétrica que suporta um impulso atmosférico de 125 kV, que é o valor associado de impulso atmosférico, o painel de 24 kV. Pô, legal, solucionado o problema de rigidez elétrica naquela cuba. E como é que fica a questão de interrupção? Aí vem outro desenvolvimento tecnológico interessante da Schneider, que é o uso do SVI, ou SVI, né? Que é o Shunt Vacuum Interruption. Uma tecnologia de interrupção usando interruptor a vácuo, em paralelo com uma chave seccionadora, que faz o processo de interrupção quando você faz uma manobra de abertura e fechamento, até termos o equipamento colocado na posição seccionada e depois levado para a posição de aterramento. Ou seja, aquelas três funções que você tinha no painel secundário, tradicional, passa a ser feito dentro dessa câmara lacrada, igual você tinha no SM6, só que agora você tem o ar puro, sem contaminante, sem umidade, onde a manobra de interrupção é feita através de um interruptor a vácuo. Manobras de corrente de carga, não é manobras de disjuntor. O disjuntor ou fusível pode ser colocado depois dessa chave. E houve uma preocupação de fazer toda uma análise de elétrica, ou seja, garantir as distâncias, comportamento de campo elétrico, usou-se a abordagem que você tem na 62271, aí ia ser, desculpe, 62271-1, de conceito de equipamento selado, essa cuba onde vai o ar puro está selado com gavetas especiais que garante a sobrepressão, ela
tem uma sobrevida de mais de 40 anos em ambientes agressivos, é outro foco adotado. Houve uma preocupação muito grande com o sistema de acionamento, o mecanismo de acionamento, foi usado materiais compósitos, que são materiais que você usa uma matriz associada a alimentos de preenchimento, você, com duas características, você ganha uma característica maiores. Esses materiais compósitos foram usados no sistema de acionamento. Você tem acionamentos hoje que não precisa... Eu perdi o som aqui, vocês perderam também? Acho que travou, Luiz. Perdemos, o Luiz acho que deu uma travada. Não, legal. Acho que está tentando entender o jeito que foi concebido esse negócio aí, e tem tanta tecnologia nessa coisa aí que eu queria que o Cláudio Madergan comentasse isso para nós. Mesmo dimensões. E aí depois o Luiz completa aí a fala dele. Voltou, Luiz? Voltei. Foi que tentou entrar uma ligação aqui no sistema e deu problema, desculpem. Não, ok, vai lá. Madergan, você já percebeu que a próxima é sua, né? Então, já viu. Último ponto para fechar, quer dizer, toda essa tecnologia conseguimos garantir um painel com as mesmas dimensões, mesmo alinhamento de barramento. Se você tiver um painel antigo, você retira, coloca o mesmo. Se eu precisar alinhar painéis novos, eu vou colocando, sem alterar dimensão, sem alterar alinhamento de barras, não ter preocupação com o bico de transição de barras, preocupação com espaços. A ideia de painel compacto é mantido graças a essa abordagem de ar puro, o SVI, né, o sistema de interrupção em paralelo usado dentro da câmara selada de ar puro, dentro de um painel que garante todo o comportamento dielétrico, graças também a um estudo muito rigoroso, bem feito, no que tange ao uso da disposição do campo elétrico dentro do painel, tá? Que é algo que se faz através de elementos finitos, graças a não ter mais aqueles cálculos manuais, nem tanque de eletrolítico para mapear campo elétrico, mas graças a tecnologias novas, isso foi usado. Então, é um painel... mesmo tipo de acionamento, fácil de utilizar, extremamente amigável, não só para o meio ambiente, mas como para o usuário. O usuário vai poder operar, usar da mesma maneira. E, mais importante, todos os painéis estão tendo a abordagem chamada connected, ou seja, são equipamentos conectáveis, equipamentos que estão abertos a conversarem com a rede do cliente, disponibilizar informações. A gente agora com um bate-papo com o Madergan, o Madergan vai ficar interessado em saber esses painéis, que, por sinal, são todos ensaiados para contenção de água interna. Classificação IAC, como o SM6 tinha, o SM6 F3 também o tem. Perfeito, Luiz, perfeito. Eu poderia comentar algumas coisas aqui, mas como eu tenho na nossa mesa aqui, né? Obviamente, cada um na sua, um dos maiores especialistas do Brasil, que eu respeito, meu amigo, meu colega, mas, além de tudo, um excelente profissional, que conhece muito. Eu gostaria que comentasse isso aí, mas, Negão, se não gostou, fala mal, tá? É brincadeira, né? Eu, em primeiro lugar, queria parabenizar a Schneider, né? Uma solução, eu chamo de solução... de transição para a preservação da nossa mãe terra, né, cara? Isso aí não tem preço, né? Só por essa iniciativa já é louvável por si só, não precisaria falar mais nada, né? Mas a gente tem que lembrar, assim, que isso é transição, como o próprio Cortonese tinha falado, porque o SF6... ainda é usado e vai continuar sendo usado por um tempo, embora já tenha alguns gases green aí, né, para alta tensão também. O SF6 foi sintetizado a primeira vez em 1904, né? Mas só a partir de 1930 que foram melhor conhecidas suas propriedades dielétricas, né?
E ele tem propriedades dielétricas fantásticas, né? A pressão de uma atmosfera, ou seja, num ambiente sem pressão, né? Ele já tem 2,5 vezes a rigidez dielétrica do ar. Então, o que, que significa? Que uma distância que você usava o ar como isolação, você pôde reduzir 2,5 vezes uma atmosfera, né? Só que esse SFC sob pressão, ele pode chegar a 15 vezes a rigidez dielétrica do ar. Então, dependendo da pressão que você coloca, então esse número vai variar de 2,5 vezes a 15 vezes a rigidez dielétrica do ar. Então, foi quando surgiram os painéis compactos que permitiram, vamos dizer assim, sobrar aquele espaço que o Robert Paulo falou lá, né? Então, é isso que é maravilhoso, né? Porque eles fizeram tudo isso, né? Que eu não vou chamar de mágica, porque nós somos engenheiros, nós sabemos que tem toda uma tecnologia por trás disso, mas é quase uma mágica, né? Porque você acaba pegando algo que tem uma dimensão no SF6 e traz com a mesma dimensão a ar. Pô, isso aí é simplesmente incrível, né? Então, é muito bacana essa iniciativa e além das facilidades que já foram ditas aqui, e a contribuição maravilhosa, né, para o planeta, né, e também liderar essa tendência de coisas green, né, para que o nosso planeta possa ter uma sobrevida, né, porque se continuasse nessa tendência, todos nós sabemos onde vai dar, né? Então, a curva, o knee point aí já foi atingido, né? Então, todo mundo já começou a trabalhar, graças a Deus. Então, eu vejo dessa forma, né? Liderança para preservação, né? E também uma transição muito bacana. Parabéns aí, tá? Essa é a minha visão simplista, mostrando essa compactação que o Luiz Felipe comentou com muita propriedade aí. Muito bom, muito bom. Então, não é mágica, nada nessa mão, nada nessa, e temos um painel novo, né? Engenharia, a gente não trabalha desse jeito, né? Ainda bem. Legal, então tá. Eu queria voltar para o Luiz e perguntar o seguinte. Bem, transição energética, descarbonização, descentralização e digitalização. Qual que é a contribuição desse painel na digitalização? Como a digitalização trabalha dentro desse painel? Bem, o SMR7 já foi concebido dentro da linha que a Schneider vem adotando já há mais de 5 anos. O que, que é isso? Ele vai ter condições de, através de redes, acessar informações embutido nele toda uma tecnologia de digitalização. Tá? Ele tem elementação, monitoração de temperatura de conexões, condições de manobra do elemento disjuntor, monitorização da corrente que está sendo utilizada, atenção, adoção de soluções usando LPCT, LPVT, tudo isso integrado dentro de filosofias da Schneider Electric, de ter todos os seus componentes possíveis de serem conectados e terem as suas informações levadas, tanto nós chamamos da primeira camada, que seriam os conectados, para a segunda camada, que seria a interface de operação com o sistema local, tá? Até subimos para nível de nuvem. Dentro de todo esse contexto, que nós chamamos de EcoStructure, que é essa visão da Schneider de ter seus componentes, ter seus produtos conectáveis, levando informações úteis para o usuário, permite a digitalização e também, de tabela, trabalho em favor da descarbonização, já que hoje não é mais necessário essa tecnologia. Tem que enviar, por exemplo, um profissional, sair, no caso de aplicações que envolvam grandes áreas, como a concessionária de energia, sair de uma central de manutenção para fazer levantamento uma subestação, muita informação, ele pode trazer diretamente via sistemas inteligentes, via redes, pode trazer estado do disjuntor fechado, aberto,
nível de temperatura de conexões, nível de tensão, nível de corrente, qualidade de energia, tudo isso está disponibilizado através da inteligência dos dispositivos conectáveis colocados dentro do SM-AirSeT e de outros componentes da Schneider. A filosofia do X-Structure faz parte da filosofia Schneider, já não é de hoje, é de muitos anos. É uma visão de ajudar o usuário a ter informações úteis, que podem ser acessadas até mesmo via de nuvem, analisar as várias condições operacionais que você pode ter, possíveis causas de falhas, mudar a filosofia de, por exemplo, de manutenção corretiva, indo para uma manutenção baseada no estado real do equipamento, tá? Na condição real do equipamento. Isso é uma coisa muito importante, você não tem mais que mandar uma equipe parar o equipamento. Antes tinha a corretiva, que era uma coisa totalmente intempestiva. Dava problema, parava, se rezasse para ter a peça para substituir. Evoluiu-se para a preventiva. Ótimo, já foi um passo adiante. Mas mesmo assim, implicava deslocar pessoal, parar, fazer medição. Vocês falaram em NR10. Quando você vai fazer uma termovisão? Infelizmente, na abordagem antiga, o que você fazia? Você tinha que chegar, abrir a porta, equipamento energizado, porque senão não faz sentido fazer termografia, e expunha a segurança do operador para um eventual problema no equipamento, tá? Eventual arco. Se, em vez disso, você coloca sensores que buscam informação internamente de forma wireless, tá? De forma sem utilizar nenhum fio de conexão, autoalimentados esses sensores, você consegue trazer essa informação para o concentrador e disponibilizar para um operador esse elemento, seja através de rede ou mesmo por proximidade, através de um tablet até 10 metros do painel, buscar as informações, tá? Ele tem a possibilidade de ter uma experiência aumentada, tá? Ele consegue acessar as informações do equipamento sem ter que estar lá na frente dele, lendo tensão, lendo corrente, lendo temperatura. E se isso não for suficiente, ser transportado para a nuvem e disponibilizado para a sede da empresa. Então, isso hoje todo o AirSeT já vem com essa possibilidade, já com seus elementos conectáveis, com esses sensores de temperatura, temperatura ambiente, temperatura de conexões, relés que permitem conexões, relés conectados a LPCT e LPVT, tá? Sistemas que supervisionam a presença ou não de tensão nos terminais para aumentar a segurança contra uma eventual intervenção do operador. Isso é uma preocupação sempre constante na Schneider. Meio ambiente, digitalização e segurança humana. Esse tripé é inquestionável no desenvolvimento, na maturação dos produtos. E é uma coisa que demanda trabalho muito sério. O SM-AirSeT é fruto de trabalho de anos de pesquisa, de seriedade, de testes, de validação do conceito. Hoje estamos lançando um produto forte, consolidado, seguro, efetivo e digital, que permite enviar informações necessárias ao cliente. E ajudando, dentro daquele conceito do lead, muito bem apresentado anteriormente, para facilitar prédios e instalações a receber a certificação Green. Perdão, muito legal, você estava falando de diminuir, né, a evolução da manutenção, né, deixa quebrar, e aí põe a mão na cabeça, um dia, tomara que temos peça para arrumar, manutenção preventiva, aí chegou a manutenção centrada em confiabilidade, falou, não é bem por aí, vai mais devagar, porque senão você põe a mão, você introduz problema também. E aí a gente está na manutenção preditiva, que você consegue analisar os dados sem intervir muito com o equipamento. E aí eu penso no seguinte, vale aí talvez uma provocação, não sei se a Schneider já fez, mas quem for comprar esse seu equipamento, pensar em quanto vai diminuir a manutenção e quanto vai diminuir a pegada de carbono. Porque quando você tem uma equipe que se desloca, você tem um veículo que emite gás do efeito estufa. Ele tem todo esse trajeto, ida e volta, você consegue mensurar isso daí, tem protocolo para fazer. Acho que o Robert Paul pode até falar um pouco sobre isso, mas tem protocolo para a gente falar, para a gente medir tudo isso daí e ver o quanto você pode diminuir a sua pegada de carbono. Eu faço isso porque eu faço manutenção em cabos isolados de média tensão. A Bauer é especializada nisso. E a gente faz alguns trabalhos. Eu fiz um trabalho na Ginomoto
há um tempo atrás, eles iam trocar todos os cabos da planta toda, e a gente fez um diagnóstico lá e só trocou 30%. A gente calculou qual foi a diminuição na pegada de carbono, mas muito nessa filosofia de medição preditiva, manutenção preditiva, e não sair fazendo ou só porque deu a vida útil sair trocando. Então, eu acho que vale a pena aí, porque se você diminuiu a quantidade de equipes, fora isso que é muito importante, a exposição do eletricista perante esse painel, a exposição do eletricista, eu sou um cara de campo, já fui para campo, né? E a gente sempre tem um conceito: quem tem que estar num lugar desse é quem tem que estar mesmo para fazer um trabalho, quem não tem não é lugar para ficar, não é lugar para você passear. Então, quer dizer isso, quanto menos você acessar um lugar desse, melhor. Então, quanto mais tecnologia, melhor. Bem, parabéns, obrigado. Maravilha, vamos seguindo aqui, que eu até me empolguei um pouco aqui. Eu queria falar com o Robert Paul, se inclusive quiser tocar esse tema aí, fica à vontade. Queria falar um pouco sobre realidade aumentada. Qual é a sua experiência e como é a experiência nesse caso? Obrigado. Daniel, é bem interessante assim falar de realidade aumentada, porque eu sou um aficionado de tecnologia, então essa parte de digitalização eu acho que não tem um... Sim, sou super fã. E quando apresentaram a realidade aumentada para a gente, eu falei assim, ah, isso é luxo. Não, isso aí não tem nada a ver, não vai ter ganho. Não, isso aí é firula. E aí a gente acabou implantando um SM6 Connect com realidade aumentada. Ele já ser conectado, eu já achei o máximo, porque a gente transforma fotografia em filme. A gente para de ter aquele dado ali, momentâneo, só daquele momento, da preventiva, ou da corretiva, às vezes, né? Espero que não, sempre na preventiva que a gente tenta trabalhar, mas era momentos. Então eu vou naquela data, naquele horário, faço a atividade, tenho aquela medição. Volto tempos depois e o que acontece nesse período entre uma atividade e outra, a gente não sabe o que está acontecendo. Então, a partir do momento que a gente instalou o painel conectado, já foi uma maravilha, porque a gente começou a ter filme. E aí a tomada de decisão, ela sai de dado para informação. Você tem muito mais informação para uma tomada de decisão, para uma atividade, quantas vezes foi operado o disjuntor, ou qual foi a corrente que passou por ele durante esse período inteiro. Então, a gente estava em outro nível. Quando a gente trouxe a realidade aumentada, aí eu tive que dar o braço a torcer, né? Porque eu fiquei falando assim, não, isso é luxo, a gente não vai ter ganho. E assim, uma atividade, por exemplo, que a gente mediu, a preventiva era 17 minutos, com a realidade aumentada foi para 3. Aí você fala assim, pô, mas o dado não está lá na central? Não está lá no CCO? Não está lá no NOC? Por que então você precisa de ir lá? Mas muitas vezes o técnico entrar no ambiente, ele sente um cheiro, ele ouve um barulho, às vezes, de uma vibração anormal. Tem algumas coisas que, às vezes, esse sensoriamento não vai trazer, mas o técnico vai entrar muito mais rápido nesses ambientes. E aí, o que aconteceu? A gente tem um outro ganho, porque muitas das manobras que precisam ser feitas, com a realidade aumentada, ele consegue até conferir. Então, uma posição de disjuntor, uma posição de chave, com a realidade aumentada, ele sabe, ó, tem que estar assim, tá como? Ah, eu preciso consultar um manual. Muito mais rápido. Então, assim, dentro da plataforma como um todo, a gente conseguiu trazer um ganho de manuais, procedimentos, abertura de OS, se fosse o caso, e as medições num tempo muito mais rápido. Acabou que a gente começou a integrar não só os painéis, mas aí integrou o chiller, integrou o carro, gestão da frota, e aí foi trazendo tudo para a realidade aumentada, porque a gente viu que teve um ganho excelente em cima disso. E outra, o Luiz até falou um pouquinho disso, o técnico chegar no painel e operar o painel ali juntinho dele, com a realidade aumentada, às vezes ele está num ponto distante e está fazendo a mesma coisa que ele faria ali no painel, no IHM que está na porta do painel. Ele está um pouco distante, às vezes num ponto da sala, tem umas salas que a gente colocou um janelão de vidro, então ele fica do lado de fora e aí entra às vezes só para essa medida final. Então assim, do luxo, de novo, trouxe um resultado realmente real para a gente e não era firula não.
a ferramenta em si, ela funciona muito bem. Entendi. Você consegue me dar algum exemplo bem prático de como que você coloca essa ferramenta? Se explicasse um pouquinho melhor, pode ser? Claro. Vamos lá, o que acontece? A gente tem todos os dados através da automação mesmo. Então, o dado que está conectado dos painéis, ele já está sendo indo para uma plataforma. O que a gente traz para dentro da realidade aumentada? A gente tem um dispositivo móvel que ele faz uma comparação entre uma imagem que ele está lendo ali naquele momento, como se ele estivesse filmando o ambiente, e ela traz informações para isso. Então, por exemplo, ele está filmando o painel. Ele já traz ali as informações principais que você quer. Ah, tensão, corrente, temperatura, por exemplo. Se eu dou um clique em cima dessa imagem, por exemplo, ele pode mostrar a imagem do painel aberto e outras informações ali. Ah, às vezes, tensão, corrente por barramento. Ah, temperatura por barramento, temperatura por conexão. Então, o técnico, ele não precisa abrir, ele não precisa operar ali o painel, exatamente no painel mesmo, ele está de fora, e ele vai fazendo operações e pegando medidas. O que acontece? Tem uma medida que está fora, a tensão está fora de um parâmetro, ou a corrente está muito próxima do nominal do barramento. Ele pode dar um clique ali e já abrir uma OS para fazer alguma verificação específica em cima daquilo. A temperatura está muito próxima do limite. Ele dá um clique naquela informação e às vezes já abre uma OS. Então, assim, ficou tudo na palma da mão, literalmente. Ele tem diversas muito informações. Prático. Muito. E essa questão, por exemplo, da comparação, ele pode dar um clique e falar assim, qual que é a sequência de operação desse painel? Ah, você vai desligar esse disjuntor, depois esse, essa chave, essa chave. E ele vai te mostrando as posições que isso está. Então, assim, às vezes você tem 5 chaves que elas são posições diferentes, elas não vão ficar iguaizinhas. Com isso, você traz a imagem e mostra para ele, ó, essa atividade vai estar nesse ponto. Ele faz, volta, olha, ah, tá ok. Ah, essa atividade está nesse ponto. E como a gente consegue comparar as imagens, dá até para dar um double check. Ó, eu fiz. Ela vai e não lê a imagem, fala assim, ó, não está igual ao que deveria estar, não. Tem alguma coisa diferente aí. Você está no passo anterior ou você pulou um passo. Então, assim, você traz muita informação que não só aquela informação que às vezes você tinha no IHM. Você consegue integrar muito mais coisa com essa tecnologia. Entendi. Show. Show, show. Claudião, eu falei aqui, a gente está falando aqui de não adentrar a sala elétrica, né? Na sua opinião, você concorda comigo? Você discorda? Qual que é a tua experiência? Eu já imagino, muitos anos. Quantos anos? 40? De experiência com isso? 41? Parabéns, hein? Compartilha com a gente aí o tipo de solução dessa. Qual é o benefício para quem realmente opera naquele dia, no dia a dia mesmo? Conta aí para nós, o que você pensa sobre isso? Bom, a concepção do painel, ele já é um painel arco-resistente, né? Já preparado para incorporar também os relés de proteção de arco. Então, isso aí, os painéis convencionais, já você pode comprar dessa maneira, tudo bem, né? Mas a grande vantagem é tudo isso que já foi falado aqui mesmo, né? Por ser, pela forma de sensoriamento e aquisição de dados, né, em tempo real, né, então esses dados são coletados, né, não são spot, que nem você vai fazer uma termografia, você pega a temperatura naquele instante. Não, eu estou monitorando a temperatura em tempo real, cara. Então, olha só, você sabe que mais de 90% das faltas são cara de proteção. Então, mais de 90% das faltas da Terra começam por falta por arco. E as faltas por ar começam com falha de isolação. E é por isso que se faz termografia, né? Então, você vê, o fato de você ter um monitoramento, né, em tempo real, o que, que vai trazer de segurança operacional? Pô, muito mais, cara. Porque no momento que começou a subir a temperatura, você já vai ser alertado, alarmado para isso. Porque
essa aquisição de dados em tempo real, ela, dentro do sistema tipo do X-Structure aí, já vai ter o quê? Uma camada aí que vai estar pegando esses dados, vai estar analisando e transformando em informação. E essa informação vai dar o feedback para o pessoal de operação. Né? Com isso, tem ganhos operacionais fantásticos. Então, o cara tira primeiro o cara de dentro da subestação, né? Porque você não precisa ficar lá dentro para operar, você opera à distância. Isso você ganha já 30% de periculosidade. Olha lá, a verdinha dentro do bolso, que nem disse o Robert Paulo aí, né? Então, já tem isso, né? Não vamos nem falar nesses detalhes, né? Porque isso é muita coisa, né? E também, essa manutenção em tempo real, ela vai além, né? Porque você só fazia preventiva uma vez por ano, uma vez a cada 2 anos, ou de vez em quando, e só ia tomar uma atitude depois, né? Uma coisa mudou. Então, você vai monitorando passo a passo, né, da vida do equipamento. Então, você vai trabalhar na manutenção centrada não só na confiabilidade, mas na gestão dos ativos. Entende, não? Ou seja, você só vai substituir um equipamento quando ele atinge um limiar mesmo. E quando isso acontece, diferentemente quando era na época da preventiva, você tinha toda... pegava você de calça curta porque o equipamento quebrou, aí você, até você ver onde é que está no almoxarifado, até fazer toda a parte de movimentação de carga, levar onde tem que pôr e fazer... Pô, isso aí perdi um tempo danado, perde produção, risco de na correria, de cair, quebrar o equipamento que você ia instalar, uma série de problemas, né? Então, isso tudo fica minimizado, né? E por quê? Porque você está fazendo a gestão do ativo. Você sabe que está chegando a vida, chegou aquele momento, o equipamento já está lá do lado para substituição, faz a parada programada, faz a substituição. Então, isso em termos de segurança é fantástico, né? Porque hoje em dia tinha subestação que o cara começou a ouvir um ruído, aí o operador tinha que ir lá abrir o painel para ver o que que é. Quando ele abriu, pô, o cara morreu, porque tinha um arco lá e o cara acabou morrendo. Então, com a realidade aumentada que foi falada aí, isso tudo é monitorável, né? Então, o que que a gente pode falar em termos de segurança operacional? Mudança da água para o vinho, né? Não tem o que dizer. E como a gente está dentro aqui, a digitalização veio para ficar, cara. Não tem jeito. É um caminho sem volta. Até porque não faz sentido, né, você parar algo que você não precisa parar. Né? Um monitoramento constante de isolação de equipamentos, monitoramento constante de neutro, de transformadores, coisas que... Então, tudo isso hoje está sendo levado em tempo real. Mudou tudo. Né? Simplesmente é a segurança, né, a favor das pessoas. Isso diminui a quantidade de pessoas que são queimadas, pessoas que ficam, que perdem membros, pessoas que perdem a vida, né? E para a empresa, além dos processos cíveis e criminais, o tempo para formar um cara de operação ou de manutenção leva muito tempo. Então, quando você perde uma pessoa dessa, também tem um valor inestimável. Então, soma tudo isso. Então, você vê o benefício que um sistema totalmente monitorável, né, em tempo real pode trazer, né? Eu concordo plenamente contigo que a digitalização é muito cara, e hoje ela está se tornando muito mais palatável. Eu lembro lá no bug do milênio, acho que a maioria, todo mundo aqui lembra, né, que a gente não sabia como ia se comportar por conta do... Para os mais novos aí, foi em 99 para 2000, tinha todo mundo muito preocupado com o que ia acontecer, um dígito a mais, um bit a mais, e no final não aconteceu nada, a vida tocou, só que hoje a gente está em um outro patamar,
E eu ajudei, eu participei aí de tirar, de ajudar a digitalizar muita subestação e ela ficar totalmente assistida hoje. E isso hoje é normal, é uma coisa muito corriqueira. E aí, a hora que você vê esse... E quantas vidas foram salvas por conta disso, né? Que é exatamente o que você está falando, Cláudio. Se não está lá, não tem como se acidentar. Concorda? Mas eu concordo. Só fazendo um pequeno um adendo aí, né? Que você falou que a digitalização está cara e está ficando mais acessível agora. A lição zero que eu dou aqui para os meus meninos é a seguinte: o que, que é caro, o que, que é barato, né? Exato. Muito bom, muito bom. Caro é uma parada de uma hora da planta, às vezes paga 100 vezes, 1000 vezes o equipamento que você está achando que é caro, entende, não? Caro é relativo, pode ser caro para mim, mas uma parada de planta, isso, putz, cara, não tem preço, né, às vezes. E não é só, às vezes, o preço, às vezes tem questão de segurança operacional também, né? Você pega um forno, por exemplo, você para um forno, um alto forno, ele trinca todo, né? Você pega um reator, uma planta química, pode explodir se tiver uma parada súbita, se não for um shutdown feito de uma maneira correta. Então, pô, o caro e o barato é um negócio que a gente tem que pensar, engenheiro tem que sempre trabalhar na solução custo-benefício, mas o caro e o barato é um negócio relativo, né? E a gente tem que pensar no processo, porque às vezes o processo é quem manda. Às vezes é um motorzinho. Ó, eu vi uma planta química que de 300 MVA parar por causa de uma bomba de óleo do mancal do motor. É mole? Quanto custa uma bomba? Nada. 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 Entendeu? É caro ou barato para quem, né, cara pálida? É mais ou menos isso. E eu adorei, eu acho que foi uma falha minha falar de caro, e eu adorei, porque você... Eu adorei ter ido por esse caminho, porque você falou exatamente como eu penso. É caro, é barato para quem, cara pálida? Porque pode ser muito caro a consequência de você achar caro uma coisa que... no contexto, não é caro. Então, obrigado pela explicação, excelente. Tenho certeza que eu só fiz esse comentário porque muitas pessoas que nos assistem, às vezes têm esse conceito de caro e barato, né? E às vezes não é o custo do equipamento, mas é o custo da paralisação, é o custo da consequência da paralisação e outros custos que também acabam tornando isso... bem bacana aí de entender, e aí o pessoal vai entender que o investimento em um equipamento totalmente gerenciável, né, é sempre bem-vindo, né? Exato. Então, maravilha, obrigado. Não, pode falar, desculpa. Não, só estava me desculpando, só isso, obrigado. Então tá bom. Então, João, como sempre, eu aprendendo muito contigo. Muito obrigado. Pedro, a gente sabe que a Schneider ela tem um viés muito forte, como a gente começou a nossa live aqui, falando de sustentabilidade. E da descarbonização, não gosto muito de usar o termo sustentabilidade, não. Porque, para mim, tá, descarbonizar é muito mais iluminado, para mim. Qual que é aí? O que a gente pode pensar do futuro aí na MT que a Schneider está pensando? Está pensando em algo? Eu acho que sim, né? Sim, com certeza. Eu só queria pegar o gancho, Daniel, porque assim, também a gente, enquanto está aqui, a gente continua aprendendo, né? E aqui só tem gente com alguma experiência, né? Ou com muita experiência, então a gente está sempre aprendendo. Eu só queria pegar, você comentou, Daniel, desse conceito de pegada de carbono, né? Quanto da pegada de carbono fazendo isso ou fazendo aquilo, como é que você está ajudando a diminuir essa pegada de carbono? E uma coisa interessante, né? De novo, sempre fazendo aqui o merchan da Schneider, né? A nossa organização de supply chain também foi premiada esse ano
como a organização de supply chain mais sustentável. Por quê? Porque mesmo quando você analisa toda a cadeia de fornecedores para fazer um produto que nem o AirSeT, tá? Você tem que ver qual é o deslocamento, por exemplo, de matéria-prima que está circulando pelo mundo, né? Então, hoje, a gente chega ao nível de saber quantas toneladas, né, de CO2 o transporte de um container da Ásia para o Brasil, ou para a França, ou para onde for, isso entra na nossa equação, né? Então, assim, essa coisa da pegada de carbono, quando a gente desenha não só o produto, mas desenha toda a cadeia de fornecimento de um produto, né, a gente leva em consideração também a pegada de carbono que a gente está deixando. Não adianta ter um produto verde que deixa uma pegada de carbono absurda, né? Então, esse produto... É um verde falso, né? É, exato. Então, a gente tem que analisar o todo, né? Você, quando falou, eu até anotei aqui, falei, eu vou falar alguma coisa sobre isso porque eu achei interessante, né? E o que o Cláudio falou aí também muito bem, do caro e barato, né? É o tal do conceito do valor econômico, né? Que algum produto ou uma solução traz para o cliente, né? Na verdade, aquilo lá tem um valor para a operação dele, né? O Robert Paulo também falou isso. O que aquilo lá traz de benefício? Não é o preço em si, é a solução como um todo, né? Mas vamos lá, respondendo a tua pergunta aí. Desculpa até por voltar atrás aí para pegar alguns ganchos dos colegas, tá? Eu acho que sim, a gente tem bastante coisa aí no nosso pipeline, né, de desenvolvimento de produto. O nosso P&D continua trabalhando alinhado com essas estratégias, né, e com esse propósito da Schneider de descarbonização, de digitalização, de descentralização. A gente tem talvez uma contribuição única, porque a Schneider, ela basicamente trabalha dentro da equação dos dois lados, né? Então, um lado é aquela coisa de liderando, dando exemplo, né? Então, dentro das nossas próprias operações e dentro do nosso próprio ecossistema, a gente trabalha todos esses conceitos de sustentabilidade que a gente falou aqui ao longo desse bate-papo, e também entregando solução para os nossos clientes. Então, a gente está, quando a gente pensa tanto do lado, né, daquilo que a gente faz dentro dos nossos sites, dentro das nossas plantas, só para vocês terem uma ideia, a gente tem um centro de distribuição bastante grande em Cajamar, aqui no interior de São Paulo. Ele é um dos 6 CDs inteligentes que a Schneider tem no mundo, e ele já é carbono zero. Então, ele é um site em carbono zero, né? Então, assim, a gente tem aí algumas propostas bastante agressivas, né? Quando eu falei no começo do workshop sobre 72% da receita da Schneider já ser em produtos, soluções e serviços para ajudar os nossos clientes também nesse processo de descarbonização, de sustentabilidade, a gente tem um objetivo até 2025 de elevar isso para 80%. Então, imagina que 80% dos produtos, soluções e serviços da Schneider, de alguma forma, vão aportar, vão colaborar para esse processo de sustentabilidade, descarbonização, digitalização dos nossos clientes. Vocês terem uma ideia também, quando a gente olha, né, e aí falando até do... pegando um conceito aí que o Cláudio conhece bem, né, o curto a montante, a jusante, né, quando a gente olha toda a nossa cadeia de fornecedores, a gente tem esse plano também até 2025, que dos nossos 1.000 principais fornecedores, tá, então dos nossos 1.000 principais fornecedores, tem uma redução de emissão de operação, uma redução de emissão de CO2 nas suas operações em 50%. Então, mais uma vez, né, é a pegada de carbono que a gente está deixando a trazer, a gente está deixando deixando de deixar, ótimo, né, mas que a gente não está imprimindo, né, nas nossas soluções e nosso produto, né. Então, assim, o nosso pipeline, sendo mais pragmático aí na resposta, sim, a gente tem um pipeline bastante de novas soluções de atenção que está por vir aí nos próximos anos, entregando soluções que são mais verdes ou mais green, né? A gente começa com o painel secundário, mas isso vai se expandir aí para outras linhas de produto ou para outras gamas de produto da Schneider, com certeza. A gente está nesse momento de transição,
de alguma coisa que é ainda muito útil para a gente, mas para alguma coisa que a gente entende que venha a ser o futuro. Não, legal, obrigado por ter repetido aí, eu tinha perdido o número, 72% então dos produtos Schneider é relacionado com a área sustentável, e até 2025, 80%, é isso aí que eu entendi, certo? Exato, 80% da nossa receita vai ser em produtos, soluções, serviços que vão ajudar os nossos clientes na área também de sustentabilidade e de descarbonização e digitalização. Entendi, e é perfeito, porque eu queria voltar ao começo dessa conversa aqui, onde eu falei assim, olha, estamos vivendo uma transição energética, não tem mais volta. Você pega um player que nem a Schneider, e aonde ela está ancorada desse jeito, com umas metas agressivas assim, não tem mais jeito, é isso para o futuro mesmo. Então, Schneider, parabéns por tudo isso, né? Porque você, por tudo que a gente falou aqui, de trazer mais segurança e mais confiabilidade. Eu acho que a palavra que ainda faltou aqui na nossa conversa é confiabilidade. O Claudião não falou, Claudião? Pô, pensei que você fosse falar de confiabilidade. Estou brincando. Então é isso, senhoras e senhores. Maravilha. Eu tenho uma pergunta que eu acabei de achar aqui no chat e eu gostaria de fazer. É do Wellington Ferreira. A pergunta dele é: como se dá a manutenção dos TCs, TPs, seccionadora de aterramento? E aí ele completa, né? O painel é importado ou a fabricação é nacional? Quer que eu repita? Acho que é o Luiz que deve responder, certo, Luiz? Acho que o Luiz pode responder a parte técnica, eu falo depois aí da nacionalização do painel. Vamos lá. Perfeito. A parte de T6, a parte do mecanismo de acionamento dessa chave interruptora, né, que é montada no T6, é a mesma que é feita hoje no STM6 tradicional, ou seja, você tem acesso fácil aos T6. Após a desenergização do painel, a saída você está mexendo, questão de segurança, tá? Então, travamento vai ser só acessar bastante cabos, então esse T6, né, ou LPCT, que é muito mais compacto, menor, até mais leve. Para ter uma ideia, um LPCT chega a ser 1/5 do peso de um TC indutivo convencional. É muito diferente. É mantido o mesmo sistema. O mecanismo, como eu falei, é um mecanismo de 40 anos, feito com materiais de compósito, há mais de 40 anos em ambientes agressivos, não demanda aplicação de graxa, não precisa dessa modificação. Com isso, você evita a necessidade de ter que acessar e mexer nesse ponto. A parte de barramento, uma vez montada, durante a fase inicial, com o funcionamento, tudo bem torqueado, se mantém por toda a vida. Tá? É um equipamento com manutenção extremamente pequena. E todo acompanhamento, como já falamos no passado, é feito através do sistema de monitoramento remoto. Não há aquela preocupação de ter que parar o equipamento, fazer uma inspeção. Não, você vai ter que ter essas informações na sua mão, disponível 24 horas por dia, 365 dias por ano. Tá? Essa é a filosofia de manutenção praticamente zero nesse equipamento. Falando aí da origem do painel, né, esse painel foi lançado na Europa, né, durante o primeiro trimestre, final do primeiro trimestre desse ano. A gente já começa aí, para quem não sabe, a Schneider tem uma fábrica de painéis em Blumenau, né, aqui no Brasil. A partir agora do último trimestre do ano, já começa o processo de localização desse painel aqui no Brasil. E ao longo do próximo ano, isso se estende também aos nossos tradicionais parceiros aqui no Brasil. Então, a tendência é que, num curto período de tempo, ele tenha o mesmo setup, ele tenha o mesmo tipo de configuração do que tem o painel SM6 hoje, tanto na fábrica de Blumenau, quanto através dos nossos parceiros licenciados. Oi.
Isso mesmo. Legal, legal. Deixa eu fazer uma outra pergunta aqui, que é da Marília. Ah, é isso, Marília Arruda. É, ela quer saber como é que estão as homologações junto às concessionárias. A Schneider está trabalhando isso? Pedro, você responde ou eu respondo? Então, isso é um processo contínuo que a gente vai fazer, com certeza faz parte do processo, né, dessa transição que a gente está sofrendo, e com certeza ao longo do tempo isso vai ser homologado junto às concessionárias também. Como eu falei, a própria Enel já nos deu aí um prêmio de inovação com esse painel, e agora cabe a nós apresentar isso e fazer esse processo de homologação ao longo dos próximos meses, com certeza. Tá? Permite só colocar mais um ponto, por favor. Lembrar que esse novo painel, o SMC17, ele tem as mesmas dimensões, a mesma operacionalidade que tem o antigo SM6. Ou seja, o impacto dimensional, o impacto de desempenho, não há nada que altere. Então, a tendência é esse processo ser extremamente rápido. Já que estamos falando, basicamente, temos filosofia operacional, dimensional, desempenho de curto circuito, desempenho de elevação de temperatura, o mesmo produto, atendendo as mesmas normas técnicas. Não, legal. Bacana. Eu peguei uma outra pergunta aqui, que é do Luciano Souza. É um pouco do que eu e o Madergan estavam conversando, mas eu acho que é legal a gente colocar a pergunta aqui. Tecnicamente parece viável, pergunta o Luciano, né? Comenta o Luciano. Mas e economicamente? O custo inicial, custo de manutenção, custo total, dá para dar algum cheiro disso? Comparado, eu tenho uma outra pergunta de alguém aqui, que está falando aí, comparado com uma solução tradicional, dá para dar algum cheiro ou ainda está incipiente, ainda depende de caso a caso? Não, eu acho que aí tem que... A gente chegou a falar disso aqui, né? Hoje existem empresas que já fazem a compra considerando... Acho que foi até o Robert Paulo que falou isso aqui. Hoje já se precifica a pegada de carbono que você deixa. Tá? Então, você tem que ver o todo e não necessariamente o que é barato ou o que é caro, mas como que você enxerga isso dentro de um contexto maior hoje da descarbonização do setor. Tá? Outra coisa... Legal, senhor. Desculpa. Não, eu só queria concluir aqui, falou em custo. Vamos parar e pensar que é o seguinte, com a digitalização desse painel, não só dele, mas com todas as ofertas da Schneider, aquela necessidade de ter que deslocar um profissional, um canal treinado, habilitado, não é necessário. A realidade aumentada não obriga a ter um profissional especificamente treinado para operar aquele tipo de painel. Já parte daí de zero custo. Você tem um ganho em termos de contratação de mão de obra, treinamento de operadores, profissional de manutenção muito grande. Até mesmo compactação da sala. Quem anda aí da velha guarda, como eu, Mardegan, Pedrão, a gente, no passado, tinha que ter uma sala, tinha que ter desenho, manual, informações, telefone, para ligar para não sei quem, desespero. Isso acabou. Realidade aumentada, o AOA da Schneider, por exemplo, permite você acessar todas as informações na frente do painel. Um tablet, você busca o manual de operação, você procura o desenho, você vê as informações, vê a sequência de operação, como operar, tudo isso é ganho. E é um ganho grande. Parar para pensar em treinamento, em segurança humana, em elemento capaz de interagir com o equipamento. E quantidade de manutenções também, né? Quantidade de manutenções. Se você diminuir a quantidade de manutenções, você bota tudo isso num bojo. Com certeza, e aí... com certeza. Diminui sensivelmente. Eu entendo sempre que a gente tem... Bem, quem já trabalhou do outro lado... Quem já trabalhou, não. A gente sempre faz um RCB, né? Relação custo-benefício. É sempre um cabo de guerra aí para você conseguir justificar um projeto novo, etc. No caso do Luciano aqui, que perguntou, ele deve estar querendo, mas e aí, como é que eu convenço? Então, o que eu entendo sempre é
você unir todos os elementos, não só um elemento, não só pegar lá o mais barato, porque o mais barato pode não ser o mais barato, que é o exemplo que o meu amigo Cláudio deu. Pode parar uma planta que era ridiculamente barato, a peça, o painel, o que quer que seja, comparado a toda a operação. Mas não foi feito devidamente, não foi argumentado devidamente. Então, o que, que eu entendo? Quem está na frente, quem faz gestão de ativo, tem que colher todas essas esses inputs para poder apresentar isso e vender o seu projeto dentro e melhorar e dar o salto aí de qualidade, de segurança dentro da sua empresa. A gente sempre fica aí numa situação um pouco de saia justa, principalmente com relação, quando o equipamento é importado por conta do dólar, por conta do euro, às vezes um projeto justifica, o outro não. Você sempre fica ali, o budget, ele é sempre limitado, mas eu entendo você, eu, como gestor, a gente tem que estar sempre olhando tecnologia, olhando sempre que conseguir jogar para dentro e melhorar a qualidade dos seus ativos. Ô, Daniel, senhoras, só pegando... Senhores, eu acho que foi isso. Daniel, só, desculpa te interromper aí, só pegando o gancho do que você falou, né? É o conceito de TCO, né? De Total Cost Ownership. Ou seja, você tem que olhar o custo do produto ao longo da vida dele e não só o custo de aquisição, né? Então, você pode ter um custo de aquisição maior, porque você tem que fazer o aporte, tá? Mas ao longo do ciclo de vida, como o Luiz Felipe falou, quantidade menor de manutenções, de intervenções, né? O ganho que o próprio Robert Paulo falou também de... O tempo que você gasta numa manutenção, você gastava, sei lá, 20 minutos, uma hora, agora você gasta 3, 4 minutos. Se você coloca tudo isso na equação, né, então o painel que traz hoje uma proposta de ser mais digital, de ser mais verde, ele te traz ao longo do processo, sem falar que ao final do ciclo de vida dele, quando você for fazer o descarte dele, hoje você tem que contratar alguém, né? O Robert Fowler também falou, pô, eu tenho que ter uma empresa, garantir que essa empresa vai fazer o descarte adequado de um painel que usa o gás. Quando a gente coloca tudo isso na frente, e às vezes a pessoa que está fazendo a aquisição não tem a preocupação disso, né? Então, nós como gestores ou gestores das empresas tem que ter a consciência de que não é só o custo ali imediato na hora da aquisição, e a gente entende... budget, tudo isso, né? O dinheiro é sempre limitado, mas ao longo do ciclo de vida do produto, às vezes você consegue ter e provar que você ainda tem um ganho, você ainda tem um saving ao comprar aquele produto que tem determinadas características que vai permitir esse ganho ao longo do ciclo de vida dele. Só isso aí. Maravilha, maravilha. Bem, senhoras e senhores, foi um prazer estar aqui com vocês. Muito obrigado, Adolfo, pela oportunidade. A palavra está contigo. Valeu. Eu que agradeço a atenção de todos vocês, agradeço a confiança, a credibilidade da Schneider em nome do Pedro e do Luiz Felipe. Antes só de finalizarmos, alguma consideração final, Pedro, da tua parte, Luiz Felipe? Não, eu só queria mais uma vez agradecer, não só você, Adolfo, o setor elétrico, mas também aqui os panelistas, né? O Daniel, que conduziu aí esse bate-papo, né? Que foi bem prazeroso, inclusive, né? E aí, bom, o Cláudio também, que é parceiro de longa data aí também, com toda a experiência dele. Não vou falar que é 40 anos, que isso é sacanagem, né, Cláudio? O cara fica... Então, agradecer a você, agradecer... O Robert Paulo também, pela experiência dele, por toda a contribuição. Né? O Luiz Felipe também, que aí é parceiro nosso de muitos anos também. Então, só agradecer realmente aí o canal, né, que foi aberto pelo setor elétrico, na tua pessoa aí, Adolfo, para a Schneider poder apresentar e discutir um pouquinho esse tema que a gente entende que é super relevante. Então, mais uma vez, muito obrigado. Maravilha. Eu agradeço, Robert Paulo. Agradeço Luiz Felipe, Daniel Bento, Cláudio, Pedro, agradeço a todos que estiveram conosco, agradeço a equipe que nos ajudou a fazer isso, do lado da Schneider, a Letícia, o Fábio, do nosso lado aqui, o Henrique, Simone, Marilisa,
Agradeço demais aí a atenção de todos no YouTube. Esse webinar ele vai ficar gravado e estará à disposição no nosso canal. A gente fica por aqui. Desejo a todos uma ótima noite. Vamos ficar aqui até a gente sair do canal do YouTube, tá bom? Obrigado mais uma vez. Boa noite, pessoal. Boa noite. Obrigado.